Hoje eu vou me camuflar nessa parede falsa pra me esconder dessas 5 crianças. Vocês têm 10 minutos, valendo! Vamos! Galera, já estamos aqui vendados, esperando o Pedro se esconder, gente. Enquanto isso, bora planejar, né? Como que a gente vai fazer? Eu tenho 5 minutos pra me esconder. Enquanto isso, eles estão vendados. Eu acho que dá pra gente fazer o seguinte. É ficar 3 pessoas na parte superior da casa. E 2 na parte de baixo. Embaixo é maior, não é? É, 3 embaixo e 2 em cima, depois desce todo mundo pra baixo. No mesmo cômodo que eu vou me esconder, no caso, eu vou deixar uma pista, um olho e uma cama no monitor. Quem entrar aqui, provavelmente vai olhar pro computador e vai achar que é uma dica, que é uma pista, algo assim. E aí, o que eles vão fazer? Eles vão procurar nas camas. O meu objetivo é só tirar as pessoas desse cômodo, porque eu vou estar escondido aqui. Eu tava assim, pensando já, vendo os outros escondes-escondes que rolou aqui no canal, a gente já pode eliminar alguns. Por exemplo, aqui no campo, telhado é outro que a gente pode eliminar. Lembrando que o Pedro é fora da caixinha, né? Ele inventa... Que o meu esconderijo já tá pronto. No caso, ele tá aqui atrás de mim. É, exatamente. O quadro. Na verdade, é atrás do quadro. Olha só. Pra isso. Meu Deus! Isso é uma parede falsa. E eu vou entrar aqui no banheiro, tá? Então, bora. Vamos montar isso aqui rapidão, porque eu só tenho 5 minutos. Vamos, vamos. A gente, ele vai inovar. Isso é uma certeza. E eu tô nervosa, mais ansiosa, e eu tenho certeza que a gente vai conseguir. Não tem como eu perder. Olha só, o quadro tá sendo colocado aqui nesse exato momento. Muito louco, velho. É sério, eu tô colocando esse esconderijo como o melhor esconderijo de todos. É, a gente se reúne na sala. Tá, então a hora que a Gi der um grito falando que foram já... Ó, eu vou cronometrar 5 minutos e a gente tem que ir na sala. Se a gente não encontrar ele, aí a gente se separa e começa a correr. Pode tá, ser nada. Pode ser. O mais legal é que eu consigo ver eles ali fora, porque a gente preparou um quadro perfeito. Esse quadro uma inscrita fez pra mim, e agora ele tá sendo utilizado como esconderijo. Então a gente fez um mini buraquinho no olho aqui, e se eu quiser, eu posso colocar meu olho aqui, ó. Exatamente. Resendog é a nossa palavra-chave pra gente fazer a reunião na sala. Isso aí. Vai começar a competição. Quando começar, eles têm 10 minutos pra me encontrar. 3, 2, um, valendo! Bora! Bora! Vamos! Começou o desafio, gente. Começou. Eu não posso perder. Não posso perder. 10 minutos. Gente, eu tô aqui agora na parte da piscina. Tô dando uma olhada assim, porque vai que o Pedro, sei lá, veio aqui, colocou uma tinta azul no corpo, mas ó, pelo jeito, nada aqui. Vamos pro próximo lugar. Tem que ser um lugar muito inusitado. Falaram que a dificuldade tá grande. Então, vamos ver. Deixa eu ver que horas são agora. Agora são 5h37. Onde será que a gente vai, hein? Fica tipo assim, sem rumo pra ir. Eu vou procurar primeiro em cima, e eu vou descendo. Pra começar pelo primeiro quarto. Dá uma olhadinha atrás da cortina. Será que ele tá aqui atrás da casa? Ele deve estar no lugar mais absurdo possível. É muito difícil, gente. Vocês não têm noção. Que no banheiro, não... Será? Ninguém, gente. Ali fora também, aparentemente nada. Aqui, será? Não. Vamos lá aqui. Vou correr atrás dele, vamos correr. Ali tá o quadro, aqui tá a espuma, parede falsa. Eu posso fechar. Esse, com certeza, é o melhor esconderijo de todos. Nossa, velho, onde será que ele tá? Vamos ver aqui fora. Oh, ele veio por aqui. Vamos ver lá fora. Ah, você já tá aí? Já viu pra lá? Já vi, não tá lá. Tá, não tá lá não? Nem aqui. Nada. Vou dar uma olhada aqui, assim, ó, nessa parte aqui. Ué! Que é isso? Meu Deus, eu achei que eu tinha encontrado já ele. Olhar pra cima também, ver se não tem nada aqui em cima, que vai que o Pedro subiu no meio da árvore, né? Quem sabe? Já encontrei ali o povo lá e eles disseram que não estão pra lá. Vamos, galera, vamos! Caraca, velho, cadê ele? Meu Deus do céu! Nada por enquanto também. Obviamente, eu deixei várias e várias coisas para atrapalhar as crianças. Uma delas é a produção. A produção vai estar espalhada na casa toda, fazendo barulho e chamando atenção. Tem coisa ali? Opa! Susto! Meu Deus! Achamos, Rezende? Não. Meu Deus do céu. Vamos lá em cima de novo. Opa! Acho que eu vi alguma coisa ali, hein?
susto. Já procurou ele por 5 minutos e até agora a gente não achou ninguém. Resendog! Resendog aqui? 5 minutos já? Cara do céu, meu, cadê? A gente já procurou aqui na parte de dentro. Vocês procuraram em cima? Sim. E a gente olhou aqui embaixo. Mas eu acho que a gente vai ter que arriscar pra ficar lá fora. É isso, vamos, estamos perdendo tempo. Vamos. Ninguém veio aqui até agora. Já foi metade da prova. Agora é procurar sozinho e ver se a gente acha, porque o tempo tá passando e até agora ninguém achou uma pista. O que dá pra abrir essa porta? Galera, vem aqui em cima, rápido! Achou? Vem, Resendog! Resendog! Olha embaixo da cama. Tem uma dica aqui, rapaziada. Aqui é qual cama? Será que é em todas as camas? Sim, precisa procurar. Vamos ver embaixo da cama. Vai. É uma dica, rapaziada. Gente, tem uma dica. Debaixo um bar. Não. Ai, meu Deus. Já vi, não tá. Já procurei em tudo. A gente tem que achar uma cama. Olha o cama, eu vou olhar lá. Eu fiquei muito em dúvida. Gente, e agora? Eu tô muito em dúvida. Será que ele pode ter escondido aqui? Vamos olhar todo mundo aqui. A pista tá aqui, deve estar aqui. Não é possível. Eu vou te achar, Pedro! Eu vou te caçar até o fim. Galera, procura tudo que tem olho, meu. Tudo. Essa cama não parece aquelas outras camas. Aqui, ele se esconderia aqui. Eu acho que não. Tem que estar aqui. Alguma coisa tem aqui. Não é possível. Eu não sei o que poderia ter. Aqui eu não sei. Não é possível que esteja aqui. Caraca, a dica deu muito certo. Muito certo. Eles entraram aqui e simplesmente foram para outros quartos. A única que tá aqui é a Aninha. A Aninha tá, parece que sentindo que tem alguma coisa. Ela não pode tirar o quadro. Falta 2 minutos! 2 minutos? Meu Deus do céu, tá acabando o tempo. Gente, cadê esse Resende? Quando falaram que era difícil, eu não imaginava que era difícil assim, porque realmente tá complicado. Eu adicionei 5 minutos pra eles tentarem me encontrar. É, nossa! Boa notícia, mais 5 minutos de volta. Vamos! Se deram 5 minutos, a gente tá longe. É uma certeza. Gente. Mas olho cama, não faz sentido. Gente, tem algum pessoal aqui? O que seria olho cama, olho cama? Óbvio, algo óbvio. Eu não sei o que seria, gente. Olho cama, vamos pensar, ó. Olho... seria ver. Ou pode não ser, mas não sei. Cama? O que tem a ver com cama, velho? Pedro! Cadê você? Eu tô ficando louco! Olha tudo que tem olho! Pelo amor de Deus, a gente vai achar ele. Resendog! Oi. Tenta levantar, vamos tentar levantar. E já que eles estão falando Resendog, eu quero lembrar você que agora, dia 18, sabadão, vai ter aniversário do Resendog. E eu quero você lá. Vai ter mais de 20 infláveis. E eu vou estar gravando o vídeo. Bora, vai ser no aterro aqui em Londrina. Comemorar! Resendog! Não, muito complicado. Tem menos de 2 minutos, gente. Vamos! Resendog. Tá trolando nós. Nada. Pedro, ó. Os óculos. Ué, vai que tem olho, significa que é perto dos óculos. Podia ter mais uma dica, né? Gente, eu tô achando que não é simplesmente, tipo, olhar a cama. Ele não daria essa dica óbvia, eu acho. Ah, gente, sério mesmo. Nem sinal dele. Cara, a gente já procurou tudo lá fora, tudo aqui dentro. Gente, tá muito complicado isso. Ele disse pra gente que foi um dos mais difíceis que ele fez. Ele deu pra quem? Pro bando de crianças. Eles estão aqui de novo. Falta um minuto, eu vou ganhar. Aqui, parece que não tem nada. Pra lá. Nada aqui. Ele deve estar aqui em algum lugar. Ó, oh, aqui tem um olho. Será que esse ele tem alguma coisa a ver? Não. Opa. Não. Ai, gente. Será? Acabou o tempo! Não acredito. Não tô acreditando. Olha aqui o olho furado. Que cheio!